Estamos aqui no Morro do Pelado, a 1.400 metros de altura, e ao fundo a cidade de Águas de Lindóia. A cidade de Águas de Lindóia é um dos destinos turísticos mais procurados do estado de São Paulo. Entre os inúmeros eventos que já recebeu, a cidade, que está localizada a 180 quilômetros de São Paulo, na divisa com o sul de Minas Gerais, oferece ao visitante paisagens de outro mundo. Do alto do Morro Pelado, a vista alcança 100 quilômetros de montanhas cobertas por vegetação. Na entrada do Morro Pelado é possível ter contato com diversos animais e realizar atividades como passeio a cavalo, tirolesa, pesca e ainda alugar quadriciclos para uma aventura em meio à mata fechada. Agora nós vamos fazer um passeio aqui no sítio Sete Quedas. Nós vamos conhecer cachoeiras e fazer uma trilha pela mata fechada. E nós vamos andar nesse bichinho aqui, ó. O quadriciclo. Vamos comigo. Aí a gente anda no quadriciclo e faz uma das primeiras paradas, que é no meio da natureza, aqui em Águas de Lindóia, para a gente admirar essa beleza natural. Do alto do Morro Pelado, ainda é possível apreciar um belíssimo pôr do sol, que fecha qualquer passeio com chave de ouro.